10-4, central, verificar endereço. Easy Plaza, repetindo, Easy Plaza. Temos tiros disparados no telhado. Tiroteio em andamento no Easy Plaza, repetindo, tiroteio em andamento. Agora! Policial em perigo! Repetindo, policial em perigo! 10-5, por favor, repita! 10-5, todas as unidades, emergência! Policial em perigo! Estavam todos mortos. O último tiro foi um ponto de exclamação em tudo o que havia acontecido até agora. Tirei meu dedo do gatilho. Estava tudo acabado. Para que isso possa fazer algum sentido, preciso voltar 3 anos atrás, para a noite em que a dor começou. Na época, eu ainda estava na polícia. Polícia de Nova York, Distrito Central, norte de Manhattan, a cozinha do inferno. E então, quando virá trabalhar para mim, detetive Payne? Você me faria trabalhar disfarçado em um buraco qualquer. Desculpe, Alex, mas Michelle e a neném vêm primeiro. Veja, meu último cigarro. Faz mal para beber. Sempre o velho, Max. Um típico escoteiro. Até mais, Alex. A balada de quinta-noite ainda está de pé, certo? É claro. Pode contar comigo. A vida era boa. O sol se pondo em um belo dia de verão. O cheiro de gramados recém-cortados. Sons de crianças brincando. Uma casa à beira do rio, do lado de Nova Jersey. Uma bela esposa e uma garotinha. O sonho americano virou realidade. Michelle, cheguei. Mas os sonhos têm o péssimo hábito de se tornarem pesadelos quando menos se imagina. O sol se pôs com a arrogância de sempre. O crepúsculo deslizou pelo céu, carregado de previsões. Michelle, querida, tem alguém em casa? Não gostei do jeito que o espetáculo começou. Haviam me dado a melhor poltrona da casa no meio da primeira fila. Mas, o que é isso? Uma horrível pichação havia sido feita na parede, uma predição das coisas que estariam por vir. Era uma seringa para viciados, um símbolo mágico cheio de significados diabólicos. Ouça, alguém invadiu minha casa. Ligue agora mesmo para a polícia. É da residência dos Payne? Sim, alguém invadiu minha casa. Ainda estão aqui. Você precisa... Ótimo. Temo não poder ajudar. Quem está falando? Alô? Michelle! Parado! Polícia de Nova York! Largue a arma! Você vai morrer! Fique embora! Ah, não! Por favor, Deus, não! A carne dos anjos condenados! Não, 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 Deus! Não! Michelle, ah, querida. Isso foi há 3 anos. Tudo foi destruído num piscar de olhos. Os viciados estavam dopados com uma droga sintética, até então desconhecida. Valquíria. V. Depois do funeral, eu disse ao Alex que estava pedindo transferência para o DEA. Levamos 3 longos anos para conseguir uma brecha no caso Valquíria.
Finalmente, há 3 meses, um informante nos deu a dica de que Jack Lupino, um chefe mafioso da família Puntinello, estava traficando a droga. Então eu comecei a trabalhar disfarçado, infiltrado na pior família mafiosa de Nova York.